Levou meu filho pra chuva. Vem-se embora, meu filho. Meu filho, vai ser tosse demais, vai ficar bom não. Menino, tu tá tomando remédio, menino, vem embora. Menino, tu tá tomando remédio, não pode estar na chuva. Que ela tava em casa e eu escutei ela, eu pedi pra ele na frente dela. O seu Ivan tá em casa. Aí ela disse, olha aí, Ivan, olha aí, ó, o que é que ele Diego tá fazendo? Aquele gato parece aquele do meio gato. Pisa de chuva. Vai pra chuva não, menino, vai não. Esse cachorro. Fala, Pop. Vai não, menino, tá de olho nele. Já 2 vezes que ele joga, já 2 vezes. Semana eu tava aqui, ele jogou, agora ele jogou hoje. Chuva na Paraíba. Ei, não, a chuva não, não. Ei, sai, não, na chuva, não. Ei, não. Oh, meu Deus, não aguento, ele sai da chuva, menino. Oxi. O menino tomando remédio em adianta, a pessoa comprando remédio para mim, quem tá levando chuva? A pessoa sossegada dentro de casa. Nervoso. A pessoa sossegada. Sai da chuva, minha tá tossindo. Olha, tossina. Vai levar chuva não, Janzinho.